E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bruno Batista, olha só, hoje eu vim aqui no extremo sul da capital paulista. Hoje eu vim aqui no Jardim Eliana, pessoal, bem de frente aqui à rua, de frente ao boizão, tá, gente? Aqui no Eliana, aqui, ó, conheci esse estabelecimento aqui, pessoal, que é o, aqui é o Mil Grau, Lava Rápido Mil Grau. Você me pode fazer, poxa, Gueuri, você foi lá, Gueuri, lava seu carro no Mil Grau, Ó, pessoal, tá vendo aqui, ó, Lava Rápido Mil Grau. A gente também temos aqui, ó, tabacaria também, tá bem legal, vale a pena. Tem as mesinhas pra vocês aqui, ó, pessoal, aqui é o espaço pra lavar o carro aqui, ó. Tem as mesinhas também, temos o whisky, tá? Temos os combos também pra vocês. Temos a nossa psicóloga ali, que ela não fala com ninguém. Ela tá aqui só pra te ouvir. Essa sim é a verdadeira psicóloga, tá, pessoal? Ela tá aqui só pra te ouvir, vale a pena, tá? Olha só, essa aí é pra conversar com você. Quando você tiver, começar a ficar bêbado. Quando ela começar a falar, é que essa verdade é boa, não? Quando ela começar a te falar, aí essa verdade tá boa, tá? Aí, pessoal, também temos aqui as essências também, os carvão, tá? Pra vocês. Temos também aqui, pessoal, aqui no Lava Rápido Mil Grau também, além disso, tá aqui, ó. Tudo bonitinho aqui pra vocês, bem bacana. Temos também aqui, ó, o... pra você fazer seu churrasco aqui também, tá? Se quiser vir também, a gente faz também. E, ó, pessoal, bem legal mesmo. Tá bem bacana isso aqui, tá bem da hora. É só pra vocês conhecerem mesmo. E tem aqui, pessoal, nosso barzinho aqui atrás, aqui, ó. Só chegou, tá? Lembrando, se quer acessar cartão também, tá? Acessar cartão, bem bacana. E é isso aí, pessoal. Então, tamo junto. Dá uma passadinha aqui. É a tabacaria, é, ó, é o Lava Rápido Tabacaria Bar. Mil Grau, Jardim Eliana. Tamo junto. Fui.